meus pensamentos. Deus não aceita disfarce, cópia nem imitação. E se preciso lá do pó, ele levanta o menor e enche de unção. Senhor, disse a Samuel, vai à casa de Jessé, pois lá escolhi um rei. Junta todos os seus filhos, pois o escolhido lá eu te revelarei. E assim fez o profeta, saiu na direção certa que o Senhor lhe ordenou. Mas quando viu o primeiro bem vestido prazendeiro, Samuel assim falou: este deve ser o rei, um homem a quem Deus escolheu. Mas quando faz a consulta, lá do alto ele escuta a potente voz de Deus. Não olha a aparência, pois a este rejeitei. Deixa passar todos os filhos, quando chegar o escolhido, Samuel, eu falarei. Tinham aparência de rei, mas não era dessa vez, a escolha era com Deus, segundo a direção do céu.